Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. We are bossy. Nós estamos mandões. That is icy. Aquele está gelado. It has infested. Isto infestou. This is a governor. Este é um governador. She doesn't milk. Ela não ordenha. Are we cute? Nós estamos fofos. We don't cower. Nós não encolhemos. He is not messy. Ele não está bagunçado. You guided. Você guiou. We don't match. Nós não combinamos. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.